Fala galera, muito boa tarde, né? Agora são 10 para as três. Eu estou com o mercado rolando aqui, por enquanto não tem nenhuma operação, né? Pelo horário e também ah, pelo momento onde a cotação se encontra agora, né? É, antes de começar o vídeo, eu queria agradecer a todo, todos do Trading View que me acompanham lá. Sempre muito legal trocar ideia, né? Os que mandam mensagem em box para mim, eu tento sempre estar tá respondendo e muito gratificante estar tá sempre lá na página dos autores postando para vocês lá alguns insights, algumas ideias, para quem não não conhece o meu trabalho no TradingView, favor dar uma bisolhada, que nem diria o outro. bisbilhotada na descrição desse vídeo eu coloco lá o link da minha do meu blogzinho ali no TradingView. Lembrando também que eu vou estar tá começando a postar coisas no blog do meu site, curiosidades. Né? Sempre vou estar fazendo a chamada aqui do que eu estou postando lá. E lá vai ter um texto, vai ter um pouco mais de informação, bem como as fontes mais detalhadas. Então, para você que já acessa o violinada.com.br, certo? Além do curso que eu disponibilizo lá, vai ter também blogs né? para vocês todos consumirem aí conteúdos de mercado financeiro. Certo? Blog, obviamente, gratuito. Então, vamos lá. Uma pergunta que eu recebi do Anderson no TradingView Uh, ele perguntou por que que eu utilizo 100% somente, né? E aí até uh, do Fibonacci no caso, né? E aí quem me acompanha no canal já meio que sabe. Mas para quem do TradingView ainda que não me acompanha aqui no canal vai ficar a explicação agora, né? Eu vou usar o profit, eu acho que não tem problema em não usá-lo. Né? Vou dar um exemplo de 100% hoje, né? apesar de não gravado o meu trade. A gente tem a possibilidade, eu tenho a possibilidade de, de analisar o mercado mais ou menos uh, da maneira como a gente, como eu opero, certo? Então vamos, vamos analisar aqui, ó, essa figura aqui. Por que, que o 970 era um ponto meu aqui, de venda, mesmo depois de romper essa consolidação? Análise técnica tradicional vai ver que é rompimento e vai querer operar na compra. Eu queria operar na venda. Legal. E nesse caso, nesse setup, a gente tem os 100% da vida aí, certo? Então vamos, vou abrir aqui o TradingView para limpar o gráfico para ficar mais fácil. Então vou pegar aqui no TradingView um, um gráfico qualquer. Um gráfico qualquer não. Vou abrir o gráfico do índice. vou limpar os estudos nele rapidamente aqui Esse é bitcoin não é índice. Índice, meu, Deus. Aí, beleza, beleza. Então vou por aqui no nosso intraday. E eu vou ter aqui nessa situação, nessa situação do 970 o que eu chamo de inversão de polaridade. O que eu chamo, não, né? O que eu leio de inversão de polaridade. Então, ABCD 970. Então, quando a gente estava numa consolidação rompe, aqui um ponto de Fibo, né Para quem gosta de Fibonacci, aqui foi o famoso 112,8. 112,8, conhecido também. Como o FIBO aqui, 112,8. Pum, bateu lá, segurou três vezes, vem para romper fundo. Essa é a característica principal do 112, inversão de tendência. E aí nós rompemos, eu não consegui pegar a queda. Obviamente, que no 3 minutos ainda deu um rebound aqui, mas o rebound, aonde foi o rebound? Mais um setup do 100%, o Anderson. Então, esse foi o rebound aqui da queda, certo? Deixa eu tirar aqui o nosso coisa. Então, aqui foi um. Foi um pullback, certo? Concorda comigo? E aonde eu estava querendo operar esse pullback? Muito bem. Se eu estou olhando o um gráfico de 3 minutos, olha só o que o gráfico de 3 minutos me dá de informação, por exemplo. A gente sobe, retrai. Certo? A gente sobe, retrai um pouquinho. E aí, usa a ferramenta de projeção de Fibo e faz pelo Fibo. Sobe, retrai. Deixa eu tirar o 112. Deixa eu tirar o 112 aqui. Isso, bom. Vamos dar uma maximizada aqui para todo mundo acompanhar. Então a gente sobe e retrai. Certo? E aí nós subimos de novo, retraímos, sobe muito mais. Certo? Expande. E aqui nós retraímos, subimos, e aqui nós subimos de novo, certo? Então, o mais importante para mim não é tentar descobrir aonde que vai ser o final dessa subida, o mais importante é tentar achar um padrão. E aqui eu consigo achar esses dois padrões, certo? Que eles se repetiram aqui três vezes. Depois eles realmente se expandiu. E aí, o último de todos aqui foi esse aqui, ó. Bom. Então, dois padrões aqui para que eu possa copiar aonde. Opa, achou um fundo ali? Vamos colocar esse? Achou um fundo ali? Vamos colocar esse aqui. Beleza. Temos aqui nossa região de venda, certo? Qual o objetivo? ABCD ou este cara aqui? No meu caso, foi este cara aqui. Bom, Bom. então eu opero com esse risco teórico, porque eu nunca deixo lá, certo? Prefiro vir tomando stopzinhos e opera com esse retorno. Oops, tá com magnetismo aqui e com esse retorno. Então eu tenho do 665 ao do perdão 550 ao 665 para buscar gatilhos vendedores. E aí um deles é disponível no meu curso, que é pago, o outro não. Vocês me acompanham aqui no canal, é simplesmente o cruzamento da média no gráfico de tick. Certo? Aqui eu vou achar o meu o meu gatilho e o alvo ou simetria anterior ou AB igual CD, que dá 970. Então te alvo um aqui no 195, alvo 2 no 970. E aí eu deixo o trade mais ou menos assim que geralmente eu posto no, no trading view assim azul área de negociação vermelho risco verde são os alvos fica assim ó sempre o verde maior que o vermelho quanto mais apertadinho a área de negociação menor melhor certo quanto mais apertadinho o azul melhor certo por mas qual que foi a historinha a historinha foi desconstruindo aqui ó. durante essa subida aqui eu não sabia onde ia parar Tomei stop Vou falar pra você que eu não tomei stop. Por que eu tomei stop? Porque eu tava no 15 minutos. Tava no 15 minutos. Certo? Tava aqui no 15 minutos. E aí nós descemos. Essa descida eu não consegui pegar. Mas ela foi esse cara aqui. A partir da, da abertura. Legal. 100% aqui de novo. O Anderson. Certo? Ó. 100% aqui, 100% aqui. Ou seja, isso é uma demanda. E ela se repete. Certo? A história é muito importante para mim, grafista. Tá? Deixa eu só mudar aqui. Essa aqui eu acabei de colocar. Essa também já foi. Legal. Ups. E aí, a gente marca um fundo, beleza? Não, quis, não operei, não quis operar. Achei que podia descer bem mais por N motivos, inclusive fechamento de gap, capricho. Mas o mercado resolveu subir. No que ele resolveu subir, horas eu falei: bom, se a gente desceu esse cara aqui, a gente provavelmente vai subir esse cara aqui. E aí, foi o que eu fiz. Peguei Fibonacci, tracei aqui e nessa região dos 620 aqui eu quis operar. Com o um alvo ali. Mas é com o um stop na massa. Porém, eu também tinha esse cara aqui, ó. A gente fez uma. Depois a gente fez mais uma. E depois a gente fez mais outra aqui, ó. Bom. Então a subida foi mais ou menos da mesma maneira. Você pode usar aqui o FIBO. Deu uma. Aí você usa aqui, deu duas. Você usa aqui deu três quase três aqui acabou o mercado, né? Fechou o mercado. Então eu peguei essa variação, né? que foi a mesma dessa aqui também, né? Então a gente vê que é mais ou menos igual ali, pão, essa demanda e coloquei aqui também. Aí né? fui e fiz uma área de negociação dos 295 aos 415. Tomei. Tomei no no 144 ticks deu uma entrada ou no renco deu entrada e aí fui estopado, muito bem, né, é, vou provar isso, vou provar não, eu vou mostrar, sempre mostro para vocês, deixa eu só colocar num gráfico maior aqui, ups, deixa eu tirar os desenhos, E agora eu posso dar para vocês uma perspectiva do que eu tô imaginando para a dinâmica de preço. Para hoje, sei lá. Vamos baixar para 240 fica mais fácil. 4 horas. Então, ó o 4 horas, nós acabamos de completar um ABCD. 1, 2, 3, 4, 910. Onde bateu ali? Pum! 910. Como o foi do. 4 horas eu tenho que pegar também uma simetria de 4 horas. Então, 95 Certo, 95 é um alvo. Segundo alvo 75. Lá embaixo. E depois eu tenho esse cara aqui. Bom 76.070. Tá bom, galera. Então é dessa maneira que eu enxergo. Ah, mas. Qual era o ponto aqui do 760? Pô, ponto do 760 foi lindo. Deu trade ontem, mas o. o deu gatilho ontem, mas o trade foi hoje. Ah, deixa eu lembrar onde que é o 760. Eu acho que é aqui. Exatamente. Então, ó, mais um 100%. Opa! AB é igual a CD. É onde bate aqui, bom. E agora a demanda provavelmente se repete, não sei, vamos ver. Se repetiu aqui, já se repetiu aqui, ó. Bom, três demandinhas daria para comprar aqui legal, quem comprou feliz. E agora onde vai? Aqui. Então para dar número exato para você, a ah, wonders que é o que eu faço, para isso aqui seria um swing trade, né? Ou um day trade longo. Você pega aqui, mede essa demanda, mede o apetite vendedor nesse caso e projeta a partir dos topos. Então nós temos a região do 500 como alvo aqui para o 4 horas. Mas vai ter essa paradinha, talvez uma paradinha no 95, talvez uma paradinha no 70, talvez uma paradinha no 75. Então aqui eu elimino de operar aonde eu não tenho um final de demanda, claro. O um meio, eu não opero o 618, apesar de ser um fanzaço de Fibonacci, o meu curso ser é baseado em fibo em simetria, eu não opero o 618, eu opero o final. Se o final é um 168 de uma pernada X, pô, beleza. Mas eu tenho que ter esses pontos aqui para definir minha região de negociação. tá E aí, lógico, né? a gente vai caindo o tempo gráfico. <laughs> Perdão, galera. Vai tendo mais uh, possibilidade de enxergar pullbacks. Né? No 60, por exemplo, eu enxerguei esse pullback aqui. Ó. Temos uma máxima. Temos uma mínima. Aqui, 95. É onde eu quero estar tá operando. Certo? Deixa eu ver qual que é a máxima aqui, deixa eu tirar esse cara, tirar esse, a máxima aqui foi 845, a máxima aqui, deixa eu tirar aqui, a máxima desse candle foi 945. Contra 845, tá? Esse cara pode tirar. Esse também. Então, esse pullback aqui. No 77,095. Então, hoje, agora são 3 horas. Provavelmente não vai dar operação mais. É, pelo horário. Mas, eu estaria olhando aqui o 95. Aí, quando e se ele toca no 95, certo? Vamos fechar aqui. Quando e se ele tocar no 95 que aqui tá o 070 vou por 95 também aqui é o gráfico de, tique, de ticket eu não tenho todos os pontos eu não tenho todos os pontos ainda deixa eu colocar aqui Pão. aí eu ponho um alarme e pronto. É ruim esse setup porque porque eu fico sem operar basicamente um bom tempo e como eu opero como atualmente eu tenho 92% da minha renda na XP in, alocada em letra uma LTA eu tenho muito pouco capital para operar vocês estão me vendo operando aí com um contrato dois contratos e mesmo assim mesmo mesmo assim não né esse setup aqui eu tomo stop pra caramba tanto que eu vou mostrar para vocês o meu relatório de performance hoje. É, porque eu uso o gráfico de TIC. O meu relatório de performance hoje. Vocês vão ter aqui: ó, 30% de acerto. 30% de acerto. A única diferença é que eu mantenho, assim como todo setup que funciona. Todo setup funciona, galera. Desde que, é, se você usa Profit, né, você tenha esse lado esquerdo aqui. Maior do que o direito, então quando eu ganho, eu ganho em média 36, quando eu perco, eu perco em média 750. Quando eu ganho a maior operação, eu ganho 104, quando eu perco a maior operação, é 12. Então acabou, eu não precisei rodar, rodei quase nada e tá ali. Hoje é meu dia. Quando eu tiver possibilidade de novo de retornar o bom capital. Uma, um capital decente para se operar 10, 15, 20 contratos, que é o meu objetivo para esse ano ainda, pô, beleza. Aí, aí é só mudar a mão. Por quê? Porque o padrão continua o mesmo. Os alvos vão continuar sendo os mesmos, as entradas vão continuar sendo os mesmos Então, se eu tivesse que dar uma explicação para você de ponto negativo, por que você não deve operar da maneira que eu opero? Simplesmente porque você, nós eu perdi essa queda. Perdi essa queda por quê? porque meu ponto tava no 780 como vocês estão vendo aqui ó. ele veio não sei quantos uh, pontos acima não operei puta não não entrou é esse cara que eu posso tirar já esse também vou tirar tá muito lá em cima esse também então é, esse é o ponto negativo você fica esperando porque eu sou um cara artístico eu gosto de desenhar eu sou grafista negócio de Fibonacci, então eu sou um cara melancólico, digamos assim, para se para se tradar. não gosto de ficar de, de não ter padrão, de não ter uma justificativa, sou inseguro, por isso que eu tenho essa esse único esse único setup, basicamente agora, por exemplo, eu estou achando que vai cair, tá legal, o que eu vou fazer aqui, Anderson? Eu vou fazer o seguinte, eu tenho uma Eu tenho duas. Eu tenho três aqui em cima, né? Esse aqui vem da onde? Esse aqui vem do total. Legal. Pronto, eu tenho três pontos para vender, cara. Eu tenho 625, 870 e 80 bola. Eu tô fora. Ou 68 bola, eu tô fora. Aí qual que é o outro ponto de venda? Vamos ver onde que deu ABCD de queda. Então, AB. Opa. Ah, errei, calma aí, ABCD, opa, o ABCD tá como suporte aqui, se ele romper esse ABCD, se ele formar um topo aqui, ó, e vir romper, pô, eu já, já sei mais ou menos aonde que ele vai, aonde que ele vai dar, ó, o mercado tá dizendo para mim, ó, aqui é um pouco mais comprido, ó, Certo, então eu nunca opero o que eu não vi. Eu sempre preciso ver. Aqui está o 3 minutos. No 10 minutos vai ser diferente. Vão ser outras pernadas. Aí eu tenho só. Aí você começa a confluir. Pô, aqui também aparece no 10. Pô, aqui também aparece no 10. Então, tipo, essas duas pernadas aqui são legais. Já tem uma outra aqui, por exemplo. Vamos lá, vamos traçar. Vou espero 10 minutos. Aí varia de trader para trader. Então, ó, pum, 950 é o ponto de venda. 10 minutos ali. Legal. E aí vai da sua consistência de que gráfico você mais gosta de utilizar, certo? E vai da sua maneira de operar, qual você está mais confortável, o tamanho do seu stop, e, uh, o, o como você se sente. a, a Por exemplo, ontem andou 400, 450 pontos e voltou. Né? Eu postei o um vídeo aqui para vocês, ou 300, não sei quantos pontos, voltou. Voltou tudo, vai fazer o quê? Por quê? Porque sempre quando eu perco, eu perco 750, sempre quando eu ganho, eu ganho 100. Então tem que ser tipo 6, 7, 8 para 1. 4 para 1 no mínimo, 3 para 1. Sempre tem que ter uma, uma vantagem, porque o mercado é muito difícil de se prever. Eu não sei o que vai acontecer nele. Então, se eu me ponho numa posição onde eu perco um para comer todo o lucro do anterior que foi certo, eu não vejo isso como lucrativo no, no longo prazo. Eu tenho que me pôr numa situação que eu posso errar 80% dos meus trades, 70% dos meus trades. 60. Hoje eu errei 70% dos trades, 30% de acerto só. Ah, mas você vai falar 80 reais. Puta, não dá nem para pagar a breja, é verdade. É verdade, mas aí é uma questão de aumento de mão, de capacidade financeira. Não é uma questão de negociação, de setup, enfim. Então, o foco desse canal aqui é lógico que eu ponho no meu no meu site o curso que é para me ajudar a manter o site. Mas o foco do canal é falar para qualquer trader que meu, não independe, independe, na minha opinião, independe do setup que você usa, se é fluxo, se é tela, se é gráfico, se é média, se é Fibonacci, se não é nada, se é price action pelado, enfim, IFR, eu tô, tô nem aí para isso. O que interessa é que para você vencer, principalmente nós aqui da BMF que operamos o mini índice mini dólar basicamente, né? com mais liquidez. São poucas as pessoas que operam boi gordo, os outros contratos aí. A gente tem dois ativos que geralmente as pessoas querem operar todos os dias, então é muito difícil achar, na minha opinião, tá? Muito difícil achar setup todos os dias. Certo? não é tão fácil a vida de trader assim em um mercado com escassez de opção se você trader forex beleza tem 780 pares de moeda É né? por isso que eu sempre recomendo forex para iniciante agora se você vem para BMF aqui por exemplo eu que só opero mini índice pô tem dia que não dá né por isso que eu estou buscando alternativas outras fontes né por isso que eu estou me capacitando para ser gente autônomo estou terminando o curso de contabilidade enfim então se virando nos 30 aí. Para quê? Uma, para ter uma renda, uma renda fixa para que eu consiga cada vez mais ter aporte financeiro para diversificar o meu portfólio. E dois, é importante não ficar na, no meu setup pilhado no gráfico todos os dias, porque tem dia que não é para operar, certo? Essa venda, eu operei ela ontem, ela veio hoje. Então, eu não tava o cara mais positivista pra. para para vender, né? olha só. Que, que, né? Então é difícil. Essa semana está sendo difícil para mim, certo? Semana passada foi difícil. Eu mostrei para vocês aí, deu para fazer 550 reais na semana inteira. Então não é fácil. Não é fácil. O que eu posso dizer é que eu tenho um padrão operacional. Tomara ou não, né? não sei. Que daqui a um tempo eu consiga adicionar uma ou outra estratégia. Mas no momento eu não tenho. No momento eu não, realmente eu não tenho. A não ser essa de ficar enxergando aí as pernadas, designar elas como demandas e tentar operar no final da demanda, acreditando no começo de uma oferta. É começo de uma oferta compradora que vai se tornar uma demanda compradora. E a gente vai brincando com o que a gente vê no gráfico. Tá bom, galera? Então, um grande abraço para todos vocês. Foi um vídeo mais explicativo. Eu não gravei meu trade hoje. É um vídeo em, em homenagem ao Anderson que falou comigo no TradingView, Certo? Um grande abraço. Tchau, tchau.